Olha, o projeto Pé de Pincha, programa de extensão da Universidade Federal do Amazonas, que realiza o manejo comunitário de quelônios do Baixo Amazonas e do Juruá, começou a soltura dos filhotes de tracajá e tartaruga nos municípios de Borba e Careiro Castanho, no interior do Amazonas. Confira na videoreportagem de Orlando Júnior. Esse é o Lago do Mamuri, que fica na região do município do Careiro Castanho, distante 86 quilômetros de Manaus. Boa parte da comunidade veio participar da primeira soltura do ano de filhotes de tracajá, que foram capturados na região. Antes de irem para a água, os pesquisadores anotam o peso e tiram as medidas de cada filhote, para em seguida soltar os animais na natureza. Essa é a conclusão do trabalho que durou aproximadamente 6 meses, que é o período de coleta, eclosão e agora foi a soltura, onde a comunidade se reúne, né, para devolver para a natureza aqueles animais que eram aquelas ninhadas de tartaruga ou de tracajá que eles protegeram durante esses 6 meses. É interessante o trabalho com as crianças porque eles estão com uma formação intelectual em desenvolvimento. Então, a partir do momento que eles adquirem um amor pelos animaizinhos, pelos tracajazinhos, eles abraçam essa causa para a vida inteira. Além das crianças, os adultos também participam das atividades. O senhor Raimundo Garcia, de 65 anos, lembra da época em que era comum caçar os animais. Antigamente tinha muito bicho de casco, mas devido à destruição, sumiu. Podemos dizer assim, acabou, né? Então hoje estamos tentando recuperar isso. E só nós não podemos recuperar, só podemos recuperar essa situação com a ajuda dos nossos companheiros, que hoje estão aqui conosco. Sempre eu pensei em nós prosperar aqui, para o futuro da nossa família amanhã, né? E hoje deu certo, já começamos a caminhar no rumo de uma prosperidade, graças a Deus por isso. Na comunidade do Igapó-Açu, já no município de Borba, no quilômetro 380 da BR-319, a soltura aconteceu em maior número. Cerca de 2.300 filhotes foram soltos na margem do rio Igapó-Açu. Segundo os coordenadores, serão devolvidos para a natureza mais de 300 mil filhotes de quelônios nas 118 comunidades que participam do projeto até o fim do ano. A gente consegue levar para a comunidade a educação, mediante a participar de um curso de agente ambiental voluntário, e a questão social e ambiental, quando a gente consegue colocar principalmente a juventude e as crianças da comunidade junto desse projeto e principalmente nesse evento que a gente acabou de fazer da soltura. Para mim é um sonho realizado, porque é um projeto que nós muito queríamos como agentes ambientais, e aqui nesse local temos 7 agentes ambientais formados. E com a comunidade, isso só vem sensibilizar e conscientizar a comunidade, né? É uma emoção porque a gente vê que foi um trabalho concluído, né? É muito gratificante, não tem explicação isso aí. É mesmo que você cuidar de uma criança e soltar para o mundo, soltar para a vida. Já, eles já atingiram seus 18 anos, já estão para a natureza. Cenas lindas, né? Isso serve para que a gente pense do quanto a gente precisa pensar ainda, realmente refletir do quanto o meio ambiente é importante para a gente também, do quanto a gente precisa se preocupar com o meio ambiente. Hoje, Dia Mundial da Vida Selvagem, vamos refletir.